Continuando a história do Fachin. Você já sabe, você deve ter visto meu texto ou meu vídeo de ontem. Luiz Edson Fachin, ministro do Supremo Tribunal Federal, o STF, resolveu restringir os decretos sobre armas do Bolsonaro, atacando diretamente as liberdades do brasileiro. Eu fiquei indignado e nós, lá na loja da Academia Brasileira de Armas, fizemos a promoção do Fachin. Na promoção do Fachin, a gente acabou vendendo em um dia a nossa programação de vendas para o mês inteiro. Portanto, o Fachin foi declarado o vendedor do ano na loja da academia. Já estou colocando lá uma foto em homenagem a ele. E eu disse para vocês ontem que eu ainda não tinha resolvido o que eu tinha por dentro, que eu precisava ainda fazer mais alguma coisa. Pois bem, e aqui vai. Falamos sobre munição e agora é hora de falarmos sobre treinamento. A arma não é amuleto. Se você tem arma, você precisa treinar, não é mesmo? Pois bem, não sei se você sabe, nós temos aqui a esmagadora maioria dos cursos da Academia Brasileira de Armas sendo gravados em um projeto crescente para uma plataforma online, a Aba Online. É mais ou menos o equivalente a 25 a 30 mil reais em cursos aqui na academia, os cursos presenciais. Este curso digital fica disponível pelo valor de R$ 4.997. Honestamente, eu não tinha nenhuma vontade, nenhuma disposição, nenhuma intenção de reduzir esse preço. Porém, com essa ideia do Fachin aí, eu tive que fazer um ajuste, né? Amanhã, dia 14, nós vamos colocar à venda o curso por 12 vezes de R$ 299. Mas eu vou colocar mais uma cereja no bolo. Se você comprar amanhã este curso, eu vou mandar para o seu endereço uma camiseta promocional que nós estamos fazendo em homenagem ao STF. É bem assim. Eu não fiz ainda. Vou ver quem vai se inscrever para ver quantas eu faço, mas é assim. Obrigado, STF. E aí nas costas. Vocês me incentivaram, vocês me convenceram a comprar uma arma. O que você acha? Você manda uma foto para mim usando? Espero que eu tenha ajudado. Temos armas, temos munições. Temos tudo aí no jeito. Um abraço.